vocês pedem hoje a igreja de Jesus Cristo para o filho de vocês? Pelo batismo. Pelo batismo, o Rodrigo vai fazer parte da igreja. Aplaudir o Romeu. Que o Espírito Santo consagre com este óleo para que você participe da missão do Cristo, sacerdote, profeta e rei. Agora que você faz parte do povo de Deus, siga os passos de Jesus e permaneça nele. Viva Romeu!